Good morning, Agent. Your healing cyber brain coma is complete. No more sleeping on the job. Can't have you going into real missions just yet. Let's put on the training wheels, just for you. Make your agency proud. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Cotorio Hito, eu queria fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Exibindo esse jogo que é um roguelike com elementos de FPS no estilo cyberpunk. E é um jogo que se baseia nas atualidades, né? O mundo se tornou muito industrial, sem emprego, sem condições salariais. Então, basicamente, o início da história é isso, mas a gente vai conhecer mais à medida que a gente for jogando. Tá, por enquanto aqui estamos no tutorial, pra gente conhecer os movimentos. Tô jogando esse jogo em Full HD pela primeira vez junto com vocês aqui, então tô aprendendo junto aqui. Tá, deixa eu ver se eu entendi o esquema aqui. A gente tem um dash, pelo que eu vi ali, né? É, realmente é isso. Esse jogo é um estilo um pouco 3D com elementos aí, elementos futurísticos, né? Então a gente vai ter vários tipos de armas, desde armas lasers, blasters, eu acho que até espada também a gente vai ter. Ok, troca de armas. Tô sem munição. Não deu nem ruim pra pegar munição, hein? Eu tenho que dar um soco pra pegar munição. É meio... A gente é meio que um ciborgue, né? Eu tô jogando na manete, tá, galera? Então a mira vai ser daquele jeito, né? Tem alguma coisa aqui, será? Não. Ok. Estado marcado.
Pegou tudo? Pegou tudo. Ah, beleza. Rapel. Da hora, hein? Vida, um codificador aqui que basicamente é atordoar os inimigos, né? Vai ser muito bom jogar no mouse e teclado, hein? Beleza? Basicamente é atordoar o inimigo e separar tiro nele, né? Beleza, granada. Ok, novo implante. Beleza, vamos aqui na matriz, né? Que seria os implantes aqui que a gente vai instalar. Tá, a gente pode instalar no intercâmbio de armas, nosso rapel ali, né? Nosso codificador de uso, né? Que seria o poder, né, dele. E jogar granadas assim, né? Tá, deixa eu ver se a gente pode mudar ali. Não pode, não. Como tudo roguelike, galera, a gente sabe que vai ser difícil, né? Vai ser bem difícil. E aquele esquema. A gente morrer, a gente... A gente morrer, a gente perde tudo, né?
menos o level e habilidades. Vamos ver se esse aqui vai ser o mesmo esquema, né? E também tem aquele detalhe dos cenários aleatórios, né? Eu morri, não sei por que eu morri. You okay? Had to boot you from the tutorial. A bug almost flatlined you. The Deadlink protocol still glitches and I don't know why. I'd never want the director's pet to end up in a vegetative state. Ah, speaking of the director. He'll be arriving at the HQ soon, gloriously returning from Congress. They've yet to ratify us. That's where you come in. Why don't you show him some results? Ok, ele fazia parte do tutorial, né? Tá, vamos ver que a gente tem que seguir, deve ser o perfil. A gente tem da opinião no Discord, né? Atualizar, atualização e começar a missão. Deixa eu ver aqui em... Aqui são algumas informações, né? Tá, então a gente é um... É um robô mesmo, né? Um android mesmo. Temos aqui algumas informações dos oponentes. Infelizmente o jogo não tem PDBR, tá galera? Mas não impede do jogo ser muito bom, tá? E também não tem um difícil de entendimento não, é bem de boa. Tá, vamos... Speaking of the director, he'll be arriving at the HQ soon, gloriously returning from Congress. They've yet to ratify us. That's where you come in. Why don't you show him some results? Tá, deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Temos aqui a interface. É, realmente não tem PTBR. Tá em Full HD, não tem muita coisa aqui também. Bem de boa. Enfim, não vou mexer muita coisa aqui não. Beleza, compromissão. Beleza, a gente pode selecionar o que a gente vai ser. A gente pode ser soldado. Tá, para desbloquear os outros aqui a gente tem que ter 10 encontros de combates. Beleza, então cada categoria aqui a gente vai ter que liberar à medida que a gente for jogando. Tá, aqui que a gente tem? A gente tem uma escopeta aqui, tem um lançador de foguetes, tem um rapel e codificador, né? Que é um tipo de ataque PEN, né? Tá, nível de chassi. Posso mexer no nível de chassi? Não. Beleza, vambora. A gente não vai ficar só com essas duas armas não, tá galerinha? Pelo que eu vi que o arsenal ali vai ter mais de 50 armas, então vai ter um arsenal bem grande.
Ele só não tem corrida, pelo que me parece. Mas tem esse dashzinho aqui, que é recarregável. O pulo é rápido. Beleza, vamos lá, nossa primeira missão, né? Welcome to the CSA, agent. Try not to waste our resources. Make a good show for the director. É, o gráfico tá bonito, galerinha. Pra mim, eu acho que tá bem bonito. Como que o intuito do canal é sempre trazer jogos diferentes, que são poucos divulgados aí, né? E que são jogos realmente muito bom, galerinha. Muito bom mesmo, que vale a pena dar chance pros desenvolvedores. Se tem alguma interação, fica a marca. Bacana. Mirar um pouquinho o gráfico, né? Opa! Esse jogo, galerinha, não vão achando que é fácil não, tá? Que ele é... Por ser um roguelike, ele vai ser bem difícil. Beleza. Tem alguma coisa? Não. Munição de lança-foguete, tá beleza. Granada. Opa. Vai ter barril tóxicos também. Isso aqui é de quebrar? É de quebrar. Beleza. Vambora. As habilidades, galerinha, as habilidades, elas, quando você usa, ela demora um tempo para recarregar, tá? Igual ali, até 8, 7, 6, mas é super tranquilo. Tá, vamos escolher nossa recompensa. Temos aumentador, construtor, 25 de munição de escopeta, lança-foguete. Os dois são passivos, né? Beleza, vamos... Tá, o implante já foi instalado. Beleza. Tá, o que, que a gente tem ali? A gente tem o sangue, temos o escudo, força de ataque, força de habilidade, força de defesa, velocidade de movimento, probabilidade crítica e danos crítico. Beleza. E aqui nosso equipamento, né? Beleza. Vambora. O jogo em si tá até fluido, tá, galerinha? Não tá muito assim... Até então não tô sentindo travamento nem nada. O comando no controle tá respondendo bem. Tá bem aceitável. Tá? É, realmente ele é devagar mesmo. É intencional, tá? Por ele ser um Android. Não é... Opa! O objetivo dos roguelike, galera, é a gente eliminar todos os inimigos do cenário para passar para a próxima etapa, tá?
Esse aqui não é diferente dos outros Rock Slide, mas tem a sua pegada aí, diferencial pros... Opa, crédito! Tá, lineural... Ali tem a arma de plasma. Tá, então isso aqui vai ser os caminhos. Beleza. É, então, galerinha, tipo assim, vocês... Elimina os inimigos de cada fase. Pega suas... Pega as suas habilidades, suas recompensas, vai se aprimorando sem morrer. Se vocês morrerem, eu acredito que nesse aqui também a gente vai perder tudo. Beleza, pegamos escudo. Então, é de boa. Bem de boa. O negócio é sobreviver, que é o mais difícil, né? E como todo Rock Slide também, vai ter chefes, tá, galera? Então, podem ficar preparados. Tá, ali tem um impulso neural. Ali tem créditos. E aqui tem armas. Eu vou pegar a arma. Tá, temos arma elétrica, arma tóxica e arma de gelo. Arma de gelo me interessa, hein? Arma tóxica. Tá, eu vou pegar essa... Vou pegar essa tóxica aqui. Pra gente ver como é que é o esquema. É realmente só um só. Ali tem uma caveirinha mostrando área 2 de 9. São 9 cenários até o boss, né? Até o chefe. Será que você não vai deixar nem ouvir esse pepe, não, mano? Beleza. Deixa eu ver aqui. Arcade. É, parece ser do mesmo jogo, né? Não. Bom, a gente tem a opção de recarregar a arma e... E ela recarrega automaticamente quando você escolhe munição, então eu acho meio... Opa! Ah, olha aí! Eu acho meio desnecessário vocês se preocuparem com isso. Pode quebrar? Não. Créditos aqui. Tá, granada eu tenho uma, né? Então... Vambora. Tá, tem armas de... Instrutor de eletrobustão... Velocidade de movimento, né? Isso aqui vai ser me ajudar muito. Tá, já tá ativa.
Opa. Tá aí, guardão. Ah, é o gordão, cara. Tá certo. Good to see you again, soldier. Our chop doc spoiled my return, and I hope the anticipation wasn't too much. I hope she took good care of your noggin while I was in Washington. Rumiko assured me she didn't damage you too much before she put you in stasis. Previous demo results came in. Quite impressive. I'll be supervising you until, well, it becomes legal to sick you on people. Good luck. Muito bem. Tá. Deixa eu ver aqui essa atualização aqui. Tá, o Cortex aqui mostrou outro cenário. A corporação, né, que a gente está enfrentando. Tem uma pegada de Yakuza também. Então, é esse esquema, galera. A gente tá numa corporação. E essa corporação parece que está lutando contra as outras corporações, hein? Beleza. Essas aqui são as habilidades, né? Beleza. Aqui é só para informações mesmo. Tá, deixa eu ver atualizações. Atualizações de D-Link, né? Melhorias. Potencializador de escudo, danos e bolso, né? Ah, começa com a missão com 10, 15 de crédito. Legal. Tá, então a gente vai ter essa moeda ali, esses cubinhos, né? Três cubinhos ali, para poder aprimorar. Tá, então, vou pegar essa aqui, que é para nosso PV ali, né? Beleza. There is likelihood that if you pose a big enough threat to business, Tora will send reinforcements to save their underlings' asses. Crusher doesn't think it'll happen, but he's Crusher. I added a military-grade think tank to the simulation. Looks like you aren't ready for it. Então, beleza. Tá, eu tenho que passar mais 4, seria mais 6, né? Seria 7 fases, né? A gente tem que passar mais 7 fases para desbloquear um outro combatente. Beleza. Vamos lá. Eu tô morrendo de vacilo, tá, galera? Porque eu tô jogando a manete, então fica bem difícil a gente mirar.
Foi. Ele meio que também naquela vibe dos antigos, né? Que tá munição rastreadora usando um mutilador. Vou pegar essa aqui. Que no modo antigo, galerinha, é a gente se movimentar e meter bala. E os inimigos vão muito também no kill-kill também, né? Vão com tudo que tem direito. Eu não sou muito fã de 12, então... Beleza. Não, eu perdi muito dano. Eu tomei muito dano. Como os inimigos são aleatórios, galerinha, costuma vir inimigos às vezes lá da última fase contra a gente, tá? Costuma vir poucos inimigos, muitos inimigos. Os inimigos também costumam ficar bem aleatório. Então nunca vai ser repetitivo, tá? Tenho isso em mente. Vou ver se eu acho um... mais um HP aqui, né? Tá... atenção médica. Beleza. Maravilha. Ver se tem algum lugar que tem HP aqui, mas... não reparei nenhum HP, não. Só vamos. Velocidade de movimento e temos indutor eletrocombustível.
Esse gordão aí que... Sai, gordão. Aranha robô que tá me quebrando. Morri para a aranha robô, né? Sacanagem. You've grown bold, even compared to Rumiko says not to speak of things before your mem wipe. Taking on think tanks. Ballsy. I do wonder if it's the shell or the man I knew fighting so hard. As the name implies, think tanks are autonomous AI tin cans. When deployed, they slaughtered platoons of unaugmented soldiers. Extremely dangerous. Stay safe, kid. Tá, vamos melhorar aqui nosso update aqui. Uma granada estendida. Uma arma pesada de início. Esse aqui é pra tenda, né? Loja seria, né? Tá, vou aumentar nosso... Investida adicional, não, eu vou... Pega essa aqui, cura. Bora. Faltando mais... 4 só, e de boa. O importante como eu disse, galera, é sobreviver. Mesmo que a gente tá morrendo aqui, não tem problema, porque a gente vai estar aprimorando o nosso com habilidades ali. Aí vai chegar um ponto que a gente vai estar muito, muito mais forte para poder encarar qualquer coisa. Escudorade. Beleza. Tá, modificação... De gravidade. Um salto extra. Vou pegar esse aqui que eu tiro, bate, respinga e volta, né? Bom, aqui tem nada, tem nada.
Começa encurralando, hein? Esse aqui realmente não enche o escudo. Tá, modo de arma. Arma pesada. Então vamos pegar uma diferente. De fogo, tem a de gelo. Vou pegar essa elétrica aqui. Oh, beleza. Escudo. Tá, dano de fogo. Beleza. Salamuzão vai croque. Isso, 12. 12 é ruim demais, cara. Horrível, 12. You got stopped in your tracks by Tora cannon fodder? If this was real, destroying our combat shell would earn that Shate bottom feeder some new implants. Expect deployment of Hachimaki drones. Awful things. Hachimaki were advertised as affordable vermin catchers. They were a hit. What, with Core's mutant rat problem? Well, until they burn their users' pets to a crisp. Intel indicates recalled units are gifted to Yakuza. They've been added to the sim. Da última atualizada aqui. Faltando quantos? Faltando mais um. Beleza. Isso que lembra muito o Exterminador do Futuro, né? Último aqui. Só pra gente... ao menos trocar ali de... Ao menos só pra gente poder trocar de
personagem. Beleza. Bom, galera, eu acho que deu um tempo bom pra gente fragar o jogo. O jogo realmente é um roguelike, então é difícil, tá? Principalmente na manete, é bem difícil pra quem já é adaptado. Tira isso aqui de letra, mas eu ainda prefiro no mouse e teclado, que eu acho que eu vou conseguir sobreviver um pouco mais. Mas a intenção aqui é mostrar pra vocês esse jogão, um jogo muito bom, tá? Realmente é uma pena não ter em PTBR, mas isso não tira a sua qualidade, né? Isso só reforça que os jogos não precisam ser em PTBR para serem bons, né? Mas sim sua qualidade e sua diversão, né? Também, né? É, então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Lembrando que eu sempre deixo na descrição todas as informações do estúdio, da desenvolvedora. E para aqueles que quiserem comprar o jogo, deixa a loja também, tá? É, e que agora estamos aí, para quem quiser ser membro do canal, quiser dar uma força para a gente possa estar aí comprando esses jogos, que todos eles não são grátis, tá, galerinha? Eu não ganho jogos, eu tenho que comprar, então não é barato, tá? Para aqueles que jogam sabem que não é barato mesmo. Então, se você quiser ser membro, quiser ter jogos, campanhas de jogos aí diferentes, exclusivos aí, tá? É, e quiser dar uma focinha tanto pro canal. Tanto pro canal e tanto me ajudar também, porque do canal eu compro os meus remédios, né? Então isso ajuda muito. Então, quem quiser ser membro, quiser dar uma focinha aí, pra gente estar futuramente melhorando o canal e também poder estar sorteando esses todos os jogos que eu gravo aqui, eu vou sortear também e vou estar dando para outros plays aí, para poder também ter essa oportunidade de jogar esses jogos. Mas, como sempre, tudo depende de vocês também, tá, galerinha? Então é isso aí, galera. Vamos lá que o jogo o jogo foca a gente muito. É isso aí. Até o vídeo, querido. Sanki. Falou, até mais e sayonara.
When I came on board, I noticed that soldier combat shells you use are missing something. Sure, they do pack a punch, but they lack any elegance. I'd like you to test something for me. A new combat shell. I named it the Hunter. It's stealthier, deadlier, more precise, refined, and adequately equipped to your MO. A bit more fragile, yes, and admittedly more expensive. For that reason, the director insists we test it inside the simulation before starting production. Please be so kind and prove my design superiority. Combat effectiveness is increasing. Word on the street is that Kayadai Yakus are fierce. Simulations were made to reflect that, but they're no problem for you. Hand-canning, totting samurai wannabes keep their cool in front of underlings. Their life depends on keeping face. However, among Yakuza, it isn't about strength of will. Rather, they rely on implants to reroute pain. Single step is a march on the hill towards the real thing. I believe in you, even if the suits don't. Oh.
気になりますか？いらっしゃいませ。またお越しください。動くぞ。スパイス。アメリカの存在は対象になります。